Ele está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacus. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua aulinha de biologia, mas podemos sair daqui, por favor? Vamos subir nessas arquibancadas. Me dá um empurrão, Joe. Vamos lá, pessoal. Tá. Vamos lá? Ok, vamos, vamos. Joe, atrás de você! Filho da puta! Nossa! Eu consegui! Esse é o último! Acabei! Eu odeio essas coisas. Você pegou eles. Vamos lá. Subam. Me puxa.